amigos do Sena 10, aqui é Luiz Máximo com Giro dos Motores. Estou aqui com duas feras do automobilismo, Paulo Gomes e Rodrigo Teles. E aí, Paulão, tudo bem? Bem, obrigado. Prazer estar aqui com vocês. Eu queria que você falasse um pouco da Old Stock. Olha, eu fui convidado para participar dessa categoria no início dela, pelo Gregão, e não acreditei muito. Tanto é que eu falei para ele, vocês estão loucos, onde é que vai arrumar a peça de Opala, onde é que vai arrumar isso e tal. Eu não conhecia o mundo de Opala que existe hoje no Brasil. São os clubes que existem no Brasil inteiro. No Nordeste existe, no Paraná, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, Santa Catarina, Rio de Janeiro, Distrito Federal, Goiás. Muito Opala, muitos clubes de Opala, maravilha, o mundo opaleiro que existe no Brasil. Aí depois ele veio conversar comigo novamente e eu aceitei participar da fundação dessa categoria, né? Da Old Stock Race. Eu acho que a categoria está indo super bem, crescendo muito rapidamente. E a gente está começando a perceber isso e começando a nos estruturar para esse crescimento. E criamos a Opala 250, que é uma categoria que para novatos, o pessoal ia se acostumando com a potência do Opala 6 cilindros e já tem mais de 15 carros aí na Opala 250. Você, Rodrigo, parece que trouxe a Pirelli para a categoria, não foi? Não, na verdade quem trouxe a Pirelli foi o próprio Paulão aí, ele que conseguiu um contato lá e trouxe o patrocínio para a categoria, né? Mas como você falou, realmente foi uma categoria que mexeu com essa coisa dos preparadores, dos pilotos das antigas e das pessoas que gostam desse automobilismo que a gente pode chamar de um automobilismo raiz. Um automobilismo onde o piloto faz a diferença junto com a máquina, né? E o Paulão falou, eu preciso falar com vocês. E o Paulão falou pra gente, tá sendo criada uma categoria de Opalas, tudo mais, e vocês não podem faltar. Porque o meu pai foi a segunda pessoa a preparar um Opala de competição. E aí que surgiu a minha equipe. O nome CIR Competições vem de Caíto e Rodrigo, né? O meu nome e o nome do meu pai, claro que tinha que vir antes. E então isso trouxe de volta não só meu pai, como o Anésio Hernandes, que tá aí, o Robson Caldas, que tá fazendo o carro do Elal, que hoje ele prepara o carro do filho do piloto dele, das antigas. Então você trouxe profissionais de volta ao mercado. E como o Paulão falou, é uma categoria que surgiu já com 15 carros, né, Paulão, na corrida inicial, e o número só cresceu. Hoje a gente tem aí por volta de 40 carros prontos para competir, e aí como uma categoria de acesso foi criada 250, que tem não só custos mais baixos, como também proporciona que pilotos que nunca andaram no Opala tenham o primeiro contato com o carro, porque é um carro bem mais complicado de guiar, e está sendo um sucesso, o público adora. Não só o cara saudosista pelo Opala, como o cara que gosta de carro antigo e o cara que gosta do automobilismo onde tem isso. Tem disputa de posição, entendeu? Tem uns pegas que hoje em dia você não encontra na maioria das categorias que tem carros com muita eletrônica aí. Paulão, nessa nova categoria, será que vai surgir um Paulo Gomes e um Ingo Hoffmann aí para ter aquelas disputas sensacionais? Olha, tem tudo para que isso aconteça, né? Os motores seis cilindros hoje estão alcançando uma potência mais ou menos de 320 cavalos. Naquela época nossa, um motor similar a esse tinha uns 240, 200 e pouco. E essa potência que a gente está falando é em relação a materiais mais modernos, menos atrito por dentro no motor, carburação mais eficiente, novos escapamentos, novos pistões. O motor, o regulamento é bem parecido com o que era antigamente, só que ganha a cavalaria nessas peças que eu estou falando para você. E o carro, o pneu é radial, e um carro com pneu radial,
com essa potência, fica encardido de guiar mesmo, não é mole não. Então o cara tem que aprender e saber. O cara que sai da Old hoje, competitivo, anda em qualquer categoria do Brasil, se tornando competitivo também, se tiver uma equipe boa. Alô, amigo do Sena 10, estamos no Autódromo José Carlos Passe, Interlagos, para a quarta etapa da Old Stock Race, corrida noturna. Os carros já estão alinhados. Daqui a pouquinho, a volta de apresentação e você acompanha tudo no Sena 10. Rodrigo, boa noite. Obrigado por falar com a gente. A corrida vai começar. Queria que você falasse que é essa emoção especial correr aqui em Interlagos à noite. É a primeira vez? É a minha primeira vez à noite. Meu pai já está mais acostumado, já correu várias vezes aqui à noite nas épocas mais antigas aí. Daqui a pouquinho a gente vai pular lá pro grid. Você conseguiu um ótimo lugar de classificação, vai largar em segundo. O carro tá certinho. Como é que você vê a chance aí na corrida daqui a pouquinho? Não, o carro tá excelente. É, vamos largar em segundo e ver o que acontece. Fazer uma corrida com bastante cautela também, porque preciso entregar o carro para ele acelerar na segunda bateria. E se Deus quiser, vai dar tudo certinho. Legal, Vinícius. Especial para burro. É uma coisa que a gente acompanha bastante. Parece que o automobilismo vem no sangue, vem no gen. Pai e filho correndo junto. Fala um pouquinho pra gente aí. Pra mim é uma maravilha estar correndo de dupla com meu filho. Tá, por sorte, tá liderando a categoria da Old Man. Fala pra gente aqui o segredinho que você passou pro garoto. Olha, filho, à noite tem que prestar atenção no quê? É, não corra, papai. Vem para o corte. Não, já sei que quer vir para o corte. Conversa lavada. Estou aqui com Paulo Solares, idealizador da categoria Old Stock Race, Corrida dos Opalas. Pergunto para o senhor Paulo, corrida noturna, corrida neste mês de junho, mês de frio. Já é uma corrida de sucesso já nessa temporada? É, apesar do clima, né, bastante gelado, eu acho que a categoria tem um charme especial. É, a corrida à noite é uma corrida que atrai as pessoas, por ser uma prova que dá uma certa margem para você voltar ao tempo, né? No tempo das mil milhas brasileiras, 24 horas. Então, eu acho que o teste foi muito bom e vamos para uma próxima. Se a OSR conseguir e quiser o meu apoio para o ano que vem fazer essa etapa novamente, eu sou o primeiro a assinar embaixo, porque é muito legal, entendeu? É, e eu falaria mais, eu tiraria todos os holofotes da pista, para que realmente ficasse o breu, como era nas mil milhas, entendeu? Queimou as luzes do carro, você não enxergava nada. Ou você precisava andar atrás de alguém que tenha a tua performance igual, para você segui-lo e usar o farol dele, ou ter alguém atrás que está iluminando. Então, era bem bacana. E se quiser tirar, pode tirar, porque aí aumenta o perigo. A adrenalina, que é o que a gente busca, vem com mais força, né? É muito bacana. Quem não teve a oportunidade de conferir ao vivo está perdendo, está sendo muito bacana e está revolucionando o automobilismo, porque há décadas a gente não tinha para uma corrida noturna como hoje. Isso é uma iniciativa que partiu da Old, é uma coisa que a gente já vem, né, Paulo, uns 2-3 anos conversando com a federação. É um componente do qual o público não gosta de abrir mão. Qual o convite que o senhor deixaria para o público apaixonado por automobilismo, apaixonado por carro e apaixonado por Opala, ou mesmo, né, por essa emoção que transcende no automobilismo? Bom, o que a gente pode dizer é que nós estamos fazendo um trabalho que exatamente
para que as pessoas possam vir ter um bom entretenimento, para que possam trazer suas famílias, fazer seu churrasco, passar um dia agradável. E a Old Stock, a tendência é cada vez ampliar mais esse leque de confraternização com o público. Então nós esperamos vocês nas próximas etapas. Entrem no nosso site, vejam o calendário, todas as perguntas serão respondidas. Estamos aqui de braços abertos para recebê-los e não esqueçam que a Old Stock é a emoção que está de volta.